Se é para o bem geral da nação, diga ao povo que fico e defender sua morte! Amém! Foi recebido bem por um. Que alegria! Obrigado, gente. Obrigado. Josinha. Anulando a campeão, irmão. E é falta de caráter sim. Se quiser aceitar ou não, vai tomar no seu p. É falta de caráter sim. Poder falar com você? Tá, eu não falei até agora com você falta de respeito, porque eu não quis, não é porque Zé não mandou. E aí? Vai tomar no p. Com respeito, faz você, meu irmão. Tá certo? É mole. Eu vou começar a falar o tá, caso de você. O cão de guarda tá latindo, tá? Tá latindo bastante. Cão de guarda. Em você, Zé, parabéns, tá botando os cão de guarda pra latir. Lixo, do c. É isso, tu tá você treinando direitinho. Vezes, tá treinando direitinho os cão de guarda. Tá treinando direitinho os cão de guarda. Você é a mesma pessoa, seu lixo. Do c. Repete o mesmo discurso que ele. Lixo do c. Falou que eu sou um merda, mano. Eu tô c. De merda, então. Você repete a mesma coisa.
sou responsável mesmo. Responsável. Eu sou responsável mesmo. Aquilo que cativa. Exato. Maquiavel, o pequeno príncipe. E aí, galerinha? Eu tô ótima, graças a Deus. E vocês, como é que estão? Então, tá um nubladozinho, mas tá aquele mormaço, sabe? Mormaço é aquele calorzinho, mas com nublado. Ah, tá gostoso pra tomar uma caipirinha, uma coisinha mais assim. Nossa, eu cheguei no Rio de Janeiro hoje, porque eu moro em São Paulo. E aí eu falei, gente, eu preciso ir para o Rio, passar pelo menos uns 3 dias na minha cidade, sabe? Sentir aquele calor gostoso do Rio de Janeiro. Até com chuva esse lugar é gostoso, gente. Não tem. Não tem. Só em dia de festa. Aí você, quem você viu que tá tipo bêbado, aí você fala assim, cara, você tomou minha bebida, tá ligado? Eu não consegui ficar do jeito que você ficou, porque você tomou a sua cota, você tomou a minha cota, você tomou a cota do amiguinho. Sim. Então, eu amava estar dentro da casa, eu gostava muito de estar lá dentro, mas eu estava muito ansiosa. Eu tenho uma filha, né? Ela tem 1 aninho, eu estava morrendo de saudade dela e eu sonhei que eu estava me apresentando no Faro. Eu comentei com uma das meninas do confinamento, até mesmo com a Júlia, que saiu ontem, né? Eu sonhei, falei para ela, cara, eu sonhei que eu estava lá no Faro, portanto que a roupa que eu usei no dia da minha saída, eu já tinha separado a roupa pro Faro, que foi o vestido amarelo. Eu falei, essa roupa aqui eu vou pro Faro amanhã. E ela falou, você não vai sair. Eu falei assim, amiga, eu tô sentindo que eu vou sair, porque eu sonhei que eu tava lá no Faro. Aí ela... Cara, eu poderia, né? Eu poderia sonhar com o número da Mega. Isso não acontece. Isso não acontece. É muito bom pra ser verdade. Tava dentro do confinamento. A minha mãe que me deu coragem. A minha mãe falou assim, eu falei, ai, mãe, vou me sentir uma péssima mãe. Aí ela, toma vergonha na cara, Suelen. Quem lembra de data é a gente. A criança não lembra dessas coisas, não. Você vai entrar nesse programa. É Daisy. Ela falou, você vai
Você vai buscar um futuro melhor para você, para sua filha. Eu sei que você já vive bem com ela, mas você vai buscar melhor. E aí a gente vai fazer uma festa de um ano aqui. E se você sair, quando você sair, você faz outra festa para ela. Mas você vai. Eu falei assim, então tá. Se ela não tivesse me dado essa força, de repente eu não teria ido. Mas ela me encorajou, né? Porque aí é de mãe para mãe. E não é qualquer outra mãe, né? É a minha mãe me dando essa liberdade, essa confiança para eu poder ir, entrar num reality, tanta visibilidade, com tanta gente para julgar a gente, que eu tenho escutado é coisa, viu? A minha mãe, ela tem a personalidade bem forte. Mas ali dentro, gente, assim, aquela Suelen que vocês viram ali, foi uma Suelen de edição de 2 horas, né? A gente tá falando de 24 horas de programa, uma edição que vai para 2 horas, são 23 participantes para poder você tentar mostrar tudo. Então, eles não conseguiam mostrar eu sorrindo, eu contando minhas histórias, eu brincando, sabe? Eu descontraída. Até mesmo, às vezes, o início. Sim, até mesmo o início de um problema, né? Às vezes, eles postavam, eles colocavam na edição já o problema acontecendo, aquele auê, assim, na casa, aquela discussão louca, eu xingando todo mundo. Mas não colocava o porquê que começou aquilo. Na Record, quando eu fui gravar essa semana, que foi bem cheia essa agenda, eles falaram assim, meu Deus, você é muito simpática. Eu falei, gente, vocês achavam que eu ficava... Eu era aquele jeito ali, 24 horas por dia? Claro que não. Gente, não, assim, ó, eu sou marrenta, eu sou irônica, eu sou debochada, mas tudo... num momento exato, entendeu? Tipo, tem situações que eu fico dessa forma. Mas daquela forma lá da casa, não era desse jeito, não era? Você começou na marra? Ah, mas tem que começar. Ai, mas eu gostei. E, gente, eu sou carioca, né? A gente carioca, a gente é um pouco marrento. Mas... sim, mas eu tinha aliados ali, tipo, como a Júlia, né, como a Flora, como o Gui, que eram pessoas extremamente assim. A Flora não é tão tranquila, não. Ela tem personalidade ali bem fortezinha. É carioca também. A Larissa, a Luana. E vocês não vê um vídeo da gente brigando. Porque, entendeu? Porque o que acontecia nas minhas discussões, que eram direcionadas ali ao Zé Love, primeiramente, depois a Babi, ao Albert, ao Fernando, foram coisas específicas que aconteceram na casa. Até minha discussão com o Zach foi uma discussão que ele veio se meter num assunto que não era, que não cabia a ele, porque o Zach não tem uma história no jogo, né? Ele se mete na história dos outros. Olha, eu sou uma pessoa que dificilmente eu me arrependo das coisas que eu faço, eu me arrependo das coisas que eu deixei de fazer. E ali, eu reagi. Não, assim, eu não coloco lenha. Mas se eu ver que o negócio tá pegando fogo, aí eu vou dançar na fogueira, entendeu? Eu fico assim, essa pessoa tá com raiva, eu vou ficar perturbando, igual o Albert. O Albert passava, aí eu falava bem assim, gente, não fala palavrão, não pode falar palavrão. Porque alguém falava algum palavrão. Aí eu, gente, não pode falar palavrão? Que coisa horrorosa! Como vocês são sem educação? Por que o Albert estava passando? E aí a gente viu como ele é um falso moralista, né? Ele pediu para as meninas lavar as partes íntimas dele. Eu fiquei, ué, como assim? Ué, não era eu que podia falar e agora você tá falando? Então, assim, acontece um falso moralismo muito grande. Mas, poxa, vamos ver pro lado bom? Pelo lado bom, gente. Eu não cometi nenhum crime. Eu não fui expulsa do programa. Entendeu? Tá tudo certo. E eu ainda apresentei um leque de palavras novas para vocês. Olha isso, cara. Então, vê aí, escreve. A Márcia Fu pegou um caderninho para poder escrever. Assim, eu já sabia que seria muito difícil. Eu só não sabia que seria tão difícil. Não sabia. É, eu acho que o momento mais desafiador para mim, gente, de verdade... eram as luzes da sede. Meu Deus. Só desliga as luzes lá. Eu achava que era por mais 1, 2 horas da manhã.
E aí, quando ligava, já ligava que bum! Luz LED, luz de estádio, entendeu? De futebol. Jesus, aquilo era muito difícil. Às vezes acontecia também dos anjos, a gente chamava produção de anjos. É, Suê, dirija-se ao closet para a troca de pilhas do microfone. Aí eu já tinha trocado a pilha. Aí eu falava no microfone, eu já troquei essa merda. Não pode falar palavrão. E aí eu falava, já troquei isso. Ficava com uma raiva. Aí eles não chamavam mais, sabe? Eu não fiquei surpresa porque as pessoas estavam falando muito sobre o pouco jogo dela, né? Que ela se escondia. Na verdade, quando eu saí, as pessoas falaram muito que ela se escondia atrás do meu jogo. Eu achava a retórica dela muito boa, a visão de jogo dela é muito boa, mas falta um pouco mais de análise. Assim, quando a gente está lá dentro, também é muito diferente. Eu já sentia que eu ia para a roça. Quando eu falei para ela, eu vou para a roça, ela, amiga, você não vai, essa roça não é sobre você. Eu falei, é sim. Porque eles estão falando que vão surpreender o que eles vão fazer agora. E o porquê eles falaram que iriam surpreender? Porque eles se davam bem comigo. Até o Love, que eu tive um embate com o Love, ele se dava bem comigo no dia a dia. É só quando acontecia alguma coisa assim esporádica, a gente batia boca. Mas no dia a dia a gente se tratava bem, a gente se dava bem. E a Júlia, ela buscava não ter embates na casa. O que eu estou dizendo? Não é que ela, que a gente tem que caçar problema. O problema lá na sede vem até a gente mesmo. A gente não precisa caçar, não. Ele vem. Se você falar bem assim, oh, Luan, é perdão? Não, qualquer participante, gente, qualquer participante. Todo mundo tá ali à flor da pele. É uma coisa louca, absurda. Ah, vou dar um exemplo aqui. A gente está conversando. E aí, igual a Luana falou, gente, desliguem a água, mó desperdício. Aí o Fernando já começou a xingar ela. Você entende, né? É assim que acontece as coisas lá. Não tem muito porquê. É, meu problema com a Babi, por exemplo, um, dois. Portanto, quando ela me chamou para um debate, ela falou assim, gente, eu sei que eu e a Suelen, a gente se dá até muito bem, entendeu? Ela até mesmo fala, gente, tipo, de cansada já, porque sempre é um problema diferente. Ah, eu reclamei, vamos dizer, de uma bagunça na mesa, e aí ela voltou discutindo comigo, eu almoçando. Eu falei, Mona, mas eu não estava falando contigo. É assim. E a Júlia, ela não tem embates na casa. Ela prefere fazer um, ai, tudo bem, poxa, valeu. E o público quer que você tenha um embate. Entendeu? Ele quer que você vá tirar uma satisfação, que você não fale palavrão. Não pode falar palavrão. Não pode. É. Você tem que ser. Eu acho que era eu. Mas eu achava. Não, eu não me considerava vilão. Cara, eu não cuspi na cara de ninguém, cara. Eu não cuspi, eu não coloquei a vida de ninguém em risco ali. Mas, assim, vilão, assim, na minha visão de jogo, de uma participante, não como telespectadora, tá? Nem como jornalista, nem nada. Mas como uma pessoa que vivenciou o jogo. O vilão, para mim, total, é o Zé Love. O Zé Love, cara, ele é extremamente arquitetônico. Ele é uma pessoa falsa mesmo. Mas ele é falso, ele sabe que ele é falso e acabou, entendeu? Então eu ainda compro a loucura. É, ele não mente sobre aquilo, entende? Ele é mesmo. Ele finge que ele é respeitador e pede o respeito no mesmo momento. No mesmo momento que ele tá mostrando que ele é respeitador, ele já sai da casinha dele. Mas eu acho que é o Love. E vai ficar uma briga acirrada aí desse vilão, viu? Que é capaz desse vilão ainda ganhar uma fazenda aí. Esse Love aí e o Sasha aí são grandes jogadores na casa. Eu acho, né? Porque entrou logo eu e o Sasha, a gente era aliado no jogo. E aí depois eu rompi com a aliança com ele no jogo. E tava nessa, né? Bem sonsa. E falando que não movimenta nada, até para brigar é sem emoção. Ela zoando os outros não é engraçado, entendeu? Gente, não é falar mal, só você analisar. Chama o VT, você vai ver.
Não tem. Ela tava imitando a Luana vendendo os biquíni dela. Que tristeza. Difícil. E o público escolheu ela porque ela deve levar algum entretenimento pra casa de alguém. Bacana. Mas babado. Babado. Eu não consigo entender. Não é possível, não é possível que vocês preferem ver isso aí. Pô, podia mandar um recadinho pra mim. Sueli, melhora nos palavreados. Podia ter um recado do público por mês. Eu ia maneirar, a galera ia, entendeu? Ia ver outra coisa. Eu ia falar, pô, não vou poder falar palavrão, caramba. Carioca xinga muito, gente. A gente fala muito palavrão. E tem gente que fala assim, nossa, mas você é muito bonito pra falar palavrão. Falo, o que, que tem a ver uma coisa com a outra? Eu acho que o Sasha é o favorito. E eu acho que o Sasha ganha essa fazenda. Não, é uma visão que eu estou tendo do jogo. Torcer, eu torceria pro Gilson levar. Eu tô gostando da Luana agora, que ela não tá colocando a cara dela. Só não tô gostando muito dessa junção dela com o Sasha, porque ela era a principal a falar mal dele. E há que reprovava o relacionamento dele com a Luana e com a Larissa. Então, tipo assim, dei uma ligadazinha pra Larissa ontem, a gente ficou trocando uma ideia. Eu falei, bicha! Aí ela falou, minha irmã! Não, assim, Eu não me metia muito, mas como eu tinha o Sasha como aliado, ele conversava muito comigo sobre a relação dele com a Larissa. E aí eu falava, amigo, olha só, vocês vieram para disputar 2 milhões, eu tenho um relacionamento aqui fora, e eu falei para ele, amor, eu tô indo para lá porque eu tô indo disputar 2 milhões, eu não tô interessada em ficar com alguém lá ou alguma coisa do tipo. E falei a mesma coisa pro Sasha, eu falei, Sasha, se você veio focado em algo, você vai atrás disso que você foi focado, que você veio focado. Lá fora, você manda uma mensagem para ela, vocês conversam, e aí vocês conseguem, de repente, se encontrar. Aqui dentro, eu acho que qualquer coisa pode queimar vocês. Seja você ignorar ela, eu falava essas coisas para ele. E ele falava muito sobre a carreira de 20 anos que ele tem, que é intacta. Aí, eu falei para Larissa, eu falei, Larissa, ele sempre fala dessa carreira de 20 anos dele aí, que é intacta. Você é uma menina de mais nova. É, mais nova, não tão mais nova assim, tipo, 20, 19, não. Mas você é uma garota aí que você chegou na mídia há pouco tempo, mas você tem uma visibilidade muito grande e ele não conseguiria controlar esse relacionamento. E ele não veio pra cá pra se relacionar. Nós somos mulheres, a gente sabe muito bem quando a gente tem um poder aquisitivo muito maior do que o homem, o cara tem que ser muito bem resolvido pra estar com a gente. Você, como homem, aí, eu acredito que você deve sentir isso. Se a mulher ela é muito acima do cara, assim, de visibilidade, de trabalho, até mesmo financeiro, o cara tem que ter uma cabeça muito boa. A gente, com a mulher, a gente até mais... O cara tem que estar muito seguro. E ela é uma mina gata, maravilhosa. Eu falava, amiga, você é linda. Ele não... Isso daí, pra ele, tá tudo certo com você. A questão é que você veio também para disputar 2 milhões. Então, eu aconselhava ela a seguir o jogo dela e aconselhava ele a interromper algumas tentativas com ela, porque ele era muito incisivo com ela mesmo. Ficou parecendo que ela que corria atrás dele, que ela era emocionada. E não, gente. Às vezes, a gente estava entrando no ao vivo, ele estava com o pé batendo na polpa da bunda dela, assim, passando creme nela. E ai, você separou a minha comida? Ah, pelas horas que são? Aurora. Eu amava a comida da Aurora. Eu amava os hambúrguer da Aurora, gente. Aqui fora a gente não encontra daquele jeito. Eu sinto saudade dos animais. E dos patrocínios da casa, era maravilhoso. Ah, não, essa parte é muito boa. Mas na hora da comidinha aqui, nossa, era bom, viu? As festas também, mas muito bom. Perdão?
é uma estratégia, mas aí, de repente, você pode se perder nisso daí. Porque as pessoas já entenderam que se você já vou cozinhar. Aí as pessoas já ficam meio assim de votar em você, porque você manda bem na comida, porque você se dá bem com todo mundo. E aí você pode até ganhar a casa durante um tempo. Depois de um momento, começa a ficar complicado. Igual com o Fernando. Entendeu? Ele ficava na cozinha, ele escutava as coisas, ele levava. Então a gente começou. Sim. Leve trás. Fofoqueiro. É o fofoqueiro da casa. Eu acho venenoso ali a Fernanda. A Fernanda escuta uma coisa e ela leva assim, pé em cabeça para frente. Sem responsabilidade. Oi? Ela não só aumenta, como ela inventa. É umas coisas que eu fico assim, Mona, reage, não é isso. Mas o Fernando, ele é bem fofoqueiro mesmo. A Fernanda, ela não é leve trás, ela só leva. É, só. Sim. Então, eu trabalho como modelo já há anos, né? Já tem anos que eu exerço essa profissão. Eu estudei design de interiores também. Na verdade, eu quero continuar fazendo a mesma coisa que eu fazia antes, mas com novas oportunidades. Né, com mais oportunidade de espaço, com uma visibilidade diferente. Lá no meu Instagram eu estou compartilhando um pouquinho como está sendo o meu dia a dia. Agora esse final de semana que eu vou ficar bem de Patrícia mesmo no Rio de Janeiro, bem de boa. Mas eu compartilho o meu dia a dia, com minha rotina com minha filha, com essa agenda nova. Mas estou aberta a novas possibilidades. Gente, eu sou a Ariana, né? Então assim. Ai, entendeu, gente? Vocês entenderam por que eu me estressava lá dentro? Áries pro escorpião, cara. Eu sou muito gente boa, mas também. Não mexe. É. A gente é amor. Um amor. A gente confia nas pessoas. A gente se entrega de cabeça. Ama demais. E aí, do mesmo jeito que ama muito, se der alguma coisa de errado, você odeia muito também. Sim, mas também se tiver também que bloquear e sumir, a pessoa nem saber por que que você foi embora, a gente também gosta também disso. E aí, mas eu estou aberta a possibilidades. Eu sou uma pessoa que eu gosto do novo, né? O novo me instiga. Portanto, que você está me entendendo bem, né? A gente é movido à movimentação mesmo. E para você ter ideia, minha filha que tinha 3 meses de vida, a gente foi morar na Grécia porque eu não queria viver com ela no Brasil mais. A gente foi para lá. Voltei com uma semana no Brasil, fui convidada para o reality. Eu falei, bacana. Muito legal. Sim, a Naia. Sim. Sim. Gente, não. Sempre acontece uma treta. Quando não acontece, a casa fica chata, real mesmo. Se fica 2 dias sem briga, a gente fica assim, Jesus, vai cair um meteoro aqui. A gente acha estranho não ter briga na casa. Quando tem, aqui vocês são telespectadores. Lá dentro também tem os telespectadores. A gente também para ver a briga. A gente fica assim. Ah, a minha paz cessou com o Love, quando eu cheguei pro Love e falei. Love, e aí, Love, vai ter alguma briga? Será que eu brigo com você hoje? Aí ele, não, Sueli, tem 23 participantes para você. Todos para você. E é assim. Ai, obrigada. Cara, é porque quando a gente. Eu sou muito verdadeira comigo, entendeu?
Eu sei que algumas pessoas querem, às vezes, que eu me arrependa de alguma coisa. Eu fico bem assim, cara, eu não, desculpa, mas eu não vou conseguir ser o que vocês querem que eu seja. Eu sou assim, eu vou assumir as coisas que eu falo, que eu fiz, pedir desculpa até sem ter lembrado do que eu falei. Então, eu não tenho problemas com isso. Eu só não vou ficar fazendo papel de coitada, ou tô aqui extremamente arrependida. Não tô arrependida de nada, gente. Eu joguei, eu meti minha cara lá, eu fui muito corajosa de ter deixado a minha filha com um ano, antes de completar um aninho de vida aqui fora, pra me aventurar num reality. Então, eu sou muito corajosa e a gente tem que saber falar sobre a gente. Eu sei falar sobre mim. Eu sei da minha força, eu sei da minha coragem, eu sei do que eu sou capaz, eu sei do que eu também não sou capaz. Eu sei quando eu tô procrastinando com alguma coisa. Então, eu me conheço. Então, o público, às vezes, pode vir, às vezes, com um hater, mas eu sei que esses haters não têm a ver comigo. Tem mais a ver com a pessoa que está escrevendo do que comigo. Engaja demais. Eu falei para... Eu tô adorando. Eu fico assim... Problema. Pode falar o que vocês quiserem, mas eu vou poder tirar print aqui das minhas impressões aqui do meu Instagram. E aí eu vou poder mandar para as marcas, entendeu? Então... Eu que agradeço. Gente, não, vocês têm que me convidar. Me convida para ir para Goiás. É um evento legal, que eu super vou. Nunca fui a Goiás. Então, eu tô aqui, ó, me disponibilizando para poder estar aí com vocês. Ai, que delícia! Um beijo, muito obrigada. Tchau, tchau, Goiás. Quem sabe um dia eu vou aí conhecer a terrinha de vocês. Ai, um beijo. Tchau, tchau, gente.